João Fernando Vação, que é o presidente da GP7 e diretor de marketing da CVC. A GP7 é a agência que trabalha as campanhas todas de várias empresas e uma delas é a CVC. É isso mesmo. É isso mesmo. A GP7 é uma agência que tem 6 anos de vida, criada pelo Gustavo Paulos, e eu me associei ao Gustavo em 2006, lá se vão 4 anos e pouquinho. A gente tem, obviamente, o Grupo CVC como nosso grande cliente, mas a agência hoje tem outras contas, atende a Yakult, ao Banco Sofisa, a TV Cultura, enfim, vários outros anunciantes, a Webjet, que é do grupo, enfim, tem vários anunciantes além da CVC. Mas, obviamente, a CVC toma do nosso tempo, até pelo tamanho que tem, grande parte do nosso tempo está dedicado à CVC. Mas um dos braços também da GP7 é a mídia presencial, como é o caso da realização do workshop CVC. O workshop é um desafio gigantesco, porque a gente assumiu esse projeto há 3 anos, ele tem 16. E quando a gente assumiu, a gente se colocou a missão de torná-lo cada vez melhor. Mas ele já era um evento de sucesso, então é aquela história, como é que eu faço ele melhor ainda? Esse ano nós estamos conseguindo fechar o evento com 4 patrocinadores, mais um patrocinador de apoio, 650 expositores. Então o evento cresceu muito, a gente tem stands hoje maiores. Então a CVC e a GP7 sempre olharam o setor de turismo como um setor da economia importante e potente. Então a gente sempre combateu essa pulverização do setor, um setor meio, enfim, cheio de pequenas empresas. Eu acho que o workshop é a oportunidade que se tem de ver que esse setor é muito pujante, né? Ao andar aqui pelas 22 ruas do workshop, dá para se ver que é uma indústria em constante evolução. A CVC, sendo a principal operadora de turismo do nosso país, quantos agentes, agências, você acredita que visitam nesses 2 dias o workshop? A gente tem uma média histórica de 12 a 15 mil agentes de viagem visitando o workshop. Nosso objetivo esse ano é chegar a 14 a 15 mil. Cadastrados até o dia de ontem tinham mais de 10 mil. Então a gente deve chegar a essa marca assim, de 13, 14 mil agentes de viagem em 2 dias visitando aqui o Expo Center Norte. Qual o tema desse workshop? O tema que a gente escolheu para esse ano é um novo olhar. Por que um novo olhar? Porque a gente percebe que as pessoas às vezes conhecem um destino e aí dizem, não, já conheço a Bahia, já conheço o Nordeste, já conheço Fortaleza. Mas ela de verdade não conhece, porque como turista você nunca conhece todos os detalhes do lugar. Então um novo olhar é o quê? É você ir de novo para um destino, repetir aquela viagem, conhecer de novo, mas com uma novidade, com uma comida diferente, com um passeio novo, com um novo local que você não conhece ainda. Então a intenção desse workshop é fortalecer esse aspecto, de que o turismo sempre se reinventa, sempre se renova, né? Essa é a ideia. Então essa característica a gente precisa mudar mesmo, precisa redescobrir cada cidade, cada destino. Tá bom? Então vamos lá mostrar para vocês, telespectadores, esse workshop fantástico da CVC. Todos os destinos e todos os produtos CVC para vocês que vão poder viajar esse ano de 2010. Muito obrigado. Obrigado a vocês. O Hotel de Selva Ariaú Towers, localizado no estado do Amazonas e único em sua concepção arquitetônica. Mas não é apenas isso que o torna especial. Os atrativos mais recentes, tá, eles ocorreram no final do ano, foi uma linha de programação desenvolvida para todas as idades, tá, para jovens, adolescentes, maior idade e até melhor idade. São programas de expedições que funcionam com um super iate que foi construído para esse mercado. É um iate com 17 cabines, que leva um helicóptero em cima. O iate, ele navega nos mesmos moldes da expedição Cousteau. E hoje eu posso garantir para você, nós colocamos você em qualquer parte da Amazônia, com segurança, conforto, com garantia. Paralelo a isso, nós desenvolvemos uma logística de apoio a TVs do mundo inteiro, da National Geographic à Rede Globo, passando pelo SBT. Enfim, nós damos apoio para todas as televisões, mas apoio total. Estadia, alimentação, logística, transporte aéreo. Agora nós temos 3 helicópteros. Quando você for à Amazônia, você é meu convidado. Tá? Eu tenho 1 hora de helicóptero disponível para você mostrar para o telespectador o que é o Amazonas. O Brasil precisa entender melhor a Amazônia para depois o Brasil se posicionar em relação à preservação desse continente chamado Amazônia. Nós, o Ariaú especificamente,
ele funciona assim. Nós estabilizamos a nossa ocupação o ano inteiro pelo fato de atuarmos em 65 países nos 5 continentes. De maneira que eu consigo trabalhar um ano inteiro oscilando entre 65% e 75% da minha ocupação. Isso dá uma margem, tá, de operação segura para receber as equipes, para receber as pessoas interessadas da Amazônia ao longo do ano. Com o Ariaú, você não tem dificuldade, não tenha medo de dizer assim, será que vai ter vaga? Nós temos uma margem de segurança, tá, que nos permite convidar pessoas de todas as regiões do planeta para entender melhor, tá, essa ação. A nomenclatura dos pacotes é pacote 1, 2, 3, 4 e 5. Pacote 1 é 2 dias e uma noite, o 2 é 3 dias e 2 noites e assim vai até a quinta noite. De maneira que nós adaptamos o programa à necessidade do cliente, sempre desenvolvendo a melhor programação, a melhor logística para atender você dentro da sua necessidade e da sua realidade financeira também. Olha, a CVC, ela tornou acessível, tá, o sonho de viajar em qualquer shopping, tá, em qualquer estabelecimento, em qualquer ponto comercial, centro comercial, você encontra uma loja CVC e no sistema da CVC eles acham a gente 24 horas. Paralelo a isso, qualquer informação, www.ariaú.tour.br. Nós temos uma equipe que funciona 24 horas para responder os seus e-mails, para responder os seus telefonemas, quase em tempo real. São 20 minutos, tá, que a minha equipe tem para responder o seu e-mail. Se ela não responder em 20 minutos, pode reclamar. Ok? Muito obrigado, hein? Saindo da selva, nós vamos agora para a cidade de Manaus e falar da rede tropical de hotéis, tradicional rede de hotéis do Brasil. Eduardo Pereira, que é o diretor comercial da rede tropical. Tudo bem? Prazer falar contigo, prazer falar com os telespectadores. É uma honra recebê-los aqui no hotel. Nosso hotel é um resort 5 estrelas. Temos serviços complementares e parceria com os hotéis de selva. Vocês há pouco entrevistaram um colega nosso, né, de outra, um hotel mais típico de floresta, né, de selva, mas nós temos toda uma estrutura para dar apoio para fazer essa união entre hotel resort urbano e hotel de selva. Isso é um hotel tradicional em Manaus, onde podemos comportar não só hospedagem individual, mas grandes eventos para 2, 3 mil pessoas. Então, tem toda a infraestrutura, é um destaque de Manaus. Os telespectadores têm que vir aqui conhecer, serão muito bem recebidos. E o Fernando Souza, que é o diretor-geral do Tambaú Hotel, na cidade de João Pessoa, né? Eu acho que é a mais nova descoberta do turista brasileiro, é a nossa capital. Eu tenho a honra de ser o gerente-geral daquele hotel, que é um ícone do turismo do Nordeste, e um dos primeiros hotéis que foram classificados como 5 estrelas. Né? E agora, o que eu tenho para anunciar para os seus telespectadores é que nós já reformamos a metade dos apartamentos, e todo mundo conhece que é aquele hotel redondo que fica dentro do mar, né? E eu gostaria muito que todos nos dessem a oportunidade de mostrar um pouco desse nosso calor humano e nossa maneira brasileira de recebê-los. Vamos deixar o site também, Eduardo, que está aparecendo aqui. Maiores informações você pode acessar www.tropicalhotel.com.br. Muito obrigado, Eduardo. Foi um prazer falar com vocês. Obrigado, Fernando. Muito obrigado. Thank you.